Opa, boa tarde. Opa. Estou te premiando com um capacete novo. Eu sou da Rádio Sul América Trânsito, da Honda. Estou seguindo você, filmando. Vamos lá na frente, eu vou te falar. Seu nome? Altino. Altino. O seu? Parabéns, Altino. Eu sou Celso Miranda, sou da Rádio Sul América Trânsito. Você está vendo aqui o nome do projeto na camisa. Vou te dar um capacete novo. Vou trocar esse capacete com você. Nós vamos, onde é que você está indo agora? Estou aqui nas Índias. Mas é trabalho? O que que é? Não, trabalho na Leopoldina. É? Então vamos lá, você vai me seguir. A gente vai aqui na Dumont, na Luiz Dumont Vilares. Na loja da Sul América Seguros. Aí eu vou pegar esse capacete teu e vou te dar um zerado. Eu achei legal, eu acho que é válido o incentivo para a gente que anda no meio de transporte, que é considerado perigoso, mas depende, o perigo depende de cada um que está pilotando. Se for com consciência, conforme aquilo que você aprende nas leis de trânsito, no CFC, enfim, você seguindo aquilo, a possibilidade de causar um acidente, se envolver, diminui, né? Então, isso é válido, esse incentivo, eu acho legal, né? Obrigado, eu que agradeço por a oportunidade de estar falando isso. É. Obrigado. Boa tarde. E aí, o que que ela te falou? Agora você vai ter que contar porque nós não gravamos. O que que ela te contou aí, de bom? Contou que eu fui flagrado por você e que meus parabéns pela conduta, pelo modo de pilotar. E eu só tenho a agradecer por toda a oportunidade. Esclarecer que isso é o dever de cada um de nós. Né? É exatamente. Se todo mundo fizesse como você, Altino, a moto não teria essa imagem ruim que tem, né? E não teríamos tantos acidentes, né? Esse índice de acidente ia baixar com certeza. Perfeito. Agora vamos lá pegar seu prêmio. Vamos lá. Altino Pimentel, me conta o que que você achou do seu prêmio e que conselho você tem para dar para os motociclistas agora? Eu adorei, achei muito legal, agradeço, muito obrigado por isso. Conselho aos motoqueiros ter mais consciência e respeitar as leis de trânsito e andar legal. Ele pode ser um igual eu e ser sorteado e ganhar o prêmio que eu ganhei. Perfeito. Muito obrigado. Valeu, Altino. Olha, ó, mais um bom motociclista nas ruas e a gente premiando com o projeto que você merece. Valeu.